Muito obrigada. Você está assistindo o Cantioque deste domingo. Meu nome é Lenice Nagai e vamos continuar agora com a categoria Extra 5, cantor de número 34, Walter Massuda, com a música Rodi Akari Dozo. Continuando com a categoria Extra 5, vamos para o número 36, cantor Jorge Gushiken, com a música Omae o Tsurete Dozo. Categoria Extra 5, cantor de número 37, Luiz Takashi Suzuki, com a música Sasame Yuki Dozo.
anata no senaka ni nageta nikumi kirenai yuki no tama ima mo kono te ga yatsureta mune ga otoko no uso koishi garu daite kudasai mo ichido soto wa sasame yuki Muito obrigada. Agora continuando na categoria Extra 5, cantor de número 38, Lincoln Hayashi com a música Omini da Kareni. Dozo. Agora continuando, ainda na categoria Extra 5, cantora de número 39, Yvonne Umeki, com a música Himawari, Dozo. よかったくらい あんたの胸に
de Himawari. Himawari datta, atashi Himawari. Himawari datta. Obrigada. E agora, continuando, o nosso último cantor da categoria Extra 5, cantor de número 40, Mario Ito, com a música Shiroi Buranko. Dozo. Categoria Super Extra 5, cantor de número 41, Eiji Ito, com a música Roji Akari. Dozo. Horror ni nai.
azul, o amarelo, o azul que tem. Sagashi tsukeru yoru no machi. Kuro se otta sono kata o. Sotto tsutsune yaritai yo marude. Agora, dando sequência à categoria Super Extra 5, cantora de número 42, Chiomi Takase, com a música Kitano Eki. Dozo. Muito obrigada. E agora, dando sequência ainda na categoria Super Extra 5, cantora de número 43, Junko Tanaka, com a música Anya Koro. Dozo. Y no yo cantar.
obrigada. E agora, dando sequência, a última participante da categoria Super Extra 5, cantora de número 44, Noriko Fujimoto, com a música Ai San San. Tuzo. ばかりの悲しい悲しいものですね ¡Suscríbete Muito obrigada. E agora, dando sequência ao nosso Cante o Quê, vamos para a categoria A4. Cantor de número 46, Keiji Yamanaka, com a música Sui Kazura. Dozo. いつか閉じて誰になるより恋の匂いさせずにそばにいたいわたまに会ってこうして飲める だけでも女として少しは夢があるでしょうなくせない人だから続ける一幕友達芝居 だけど嫉妬という字は難しい心に刃を乗せるのね時々心が痛むのは刃が暴れるせいなのね